guys, how are you? My name is Tania and welcome to Solte a Língua. Hoje eu quero falar sobre o som do H, tá? Ele é representado pelo próprio H mesmo, tá? Porém, o seu som é um pouquinho parecido com o nosso R de rato, de restaurante, tá? Mas é, né? Ro, né? Então, ele é pronunciado. Ao contrário da língua portuguesa, palavras que contêm H não são pronunciadas. Homem, hora, tá? Nenhuma palavra em português com H, ele é pronunciado, ele é ignorado, tá? Só que em inglês não. Eu preciso pronunciar, tá? Então, eu coloquei aqui, ó. Hat, have, help. Olha que interessante, algumas palavras com W e H também tem o mesmo som. Who, whose e had. Porém, claro, né, existem algumas exceções em inglês, mas são assim, uma exceção muito pequena, próximo, perto da quantidade de palavras com H que são pronunciadas dessa forma. Por exemplo, aqui a gente não pronuncia, fica hour. Aqui também, honest, tá? Então, eu sempre recomendo, consulte um bom dicionário. Se tiver a letrinha H entre, né, as barras na transcrição do fonema, da pronúncia de uma palavra, significa que você precisa pronunciar o H, tá? Caso não tenha, é porque você não vai pronunciar como essas duas palavras aqui, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e a gente se vê na próxima aula. Bye!